Federação e Assembleia entregam hoje o 15º Prêmio Líderes e Vencedores. Eu tenho a grata satisfação de conversar com José Paulo Dornelles Cairoli, que é o presidente da Federação. Tudo bem? Boa noite, tudo bem? Uma alegria muito grande contar mais uma vez com vocês aqui no evento que a Federação está apoiando, patrocinando aqui na Assembleia. É o nosso 15º Prêmio Líderes e Vencedores. É um evento que para nós tem um significado muito importante, porque mostra o Rio Grande que dá certo, mostra o Rio Grande que deve servir de exemplo. Uma vez que nós estamos num momento de grandes dificuldades econômica e com uma crise política muito acentuada aqui no nosso estado, poder mostrar para a sociedade essas pessoas agraciadas com esse prêmio, mostra um Rio Grande real, aquele Rio Grande que produz, aquele Rio Grande que gera riqueza e que gera emprego para o nosso estado. Cairoli, qual é o fator determinante para uma empresa se tornar líder e vencedor? Ela tem que haver o reconhecimento da sociedade, o reconhecimento do consumidor, e isso não se constrói do dia para o outro. É um trabalho longo, um trabalho de credibilidade, um trabalho de seriedade que fazem as empresas se tornarem conhecidas e depois se tornarem líderes. Eu penso que primeiro a empresa tem que ser líder para depois ser conhecida. E o grande desafio do líder é se manter liderando. E nesse mercado muito competitivo, globalizado, que é fantástico, força cada vez mais os líderes se mostrarem mais líderes para efetivamente avançarem e continuarem crescendo na liderança. Queria te parabenizar por ter sido empossado agora em São Paulo na Confederação das Associações. É uma honra, sem dúvida nenhuma, para qualquer pessoa e aqui no Rio Grande do Sul poder estar participando com uma possibilidade bastante grande de contribuir para o nosso país. Nós estamos representando as 1.300 associações comerciais em todos os estados, são mais de 2 milhões de empresários, de empreendedores, e sabemos da responsabilidade e do que isso significará para a Federação, para o estado, e quiçá podemos efetivamente, a partir do próximo ano, dar nossa contribuição, acreditando que, embora a democracia é um processo que em algum momento ele se torna lento, dada a necessidade, a pressa que nós queremos que o país faça, ela é real, ela é legítima e, portanto, nós temos que construir um Brasil mais digno, um Brasil melhor, é na democracia, isso exige esforço de cada um de nós. A nossa entidade é associativa pura, ela agrega pessoas que acreditam em alguns pontos e nós estaremos defendendo essas bandeiras. Não são bandeiras para atender os empresários, são bandeiras que beneficiarão, sem dúvida nenhuma, a sociedade. Eu encaro que o empreendedor e o trabalhador é um bloco que trabalha em benefício de um crescimento e que todos ganhamos. Não pode mais existir segmentado o empreendedor como com o empregado, isso tem que ser um bloco único e esse é o nosso esforço para que se consiga fazer isso do norte ao sul do país. Cumprimentos pelo teu trabalho e satisfação tê-lo aqui no programa. Muito obrigado. O Opinião Livre continua aqui no 15º Líderes e Vencedores. E um dos agraciados de hoje é John Deere. E quem vai falar agora comigo é o Alfredo Miguel Neto, que é o diretor de assuntos corporativos. Prazer tê-lo aqui no programa. Prazer muito grande. É com grande satisfação que hoje estamos aqui na Assembleia Legislativa, junto à Federação, para receber esse prêmio. O que para as empresas hoje que têm grande investimento e que tem uma contribuição para o Estado e para a agricultura brasileira, serem reconhecidos num evento tão importante como esse. Então é uma grande honra estar aqui hoje. E tu és baiano, né? Tu não mora aqui em Porto Alegre. Eu basicamente durante a semana fico em Porto Alegre, nasci na Bahia, em Salvador, e moro em São Paulo durante o final de semana. Então é uma situação complicada. Basicamente durante a semana eu fico aqui em Porto Alegre. Excelente, está feliz então de estar recebendo o prêmio? Muito feliz, é uma honra grande, eu acho que o reconhecimento é importante, nos motiva cada vez mais a investir, não só no Brasil, mas no Rio Grande do Sul, onde nós temos duas unidades aqui, grandes, de importante para o nosso negócio no Brasil, para a nossa estratégia na América do Sul. A nossa matriz da América do Sul está em Porto Alegre, então, obviamente, para nós sermos reconhecidos aqui é muito importante. Agora as perspectivas de
vocês, que estamos agora que estamos saindo da crise econômica mundial. Como é que está sendo para vocês isso? Nós não saímos completamente da crise, eu acho que o setor ainda carrega uma dificuldade, mas o avião está apontando para cima e ele já decolou. O que precisamos agora é acelerar. Eu acho que temos tudo para crescer no Brasil. Nós em nenhum momento deixamos de investir no Brasil, mesmo com a crise. Continuamos com investimento, por exemplo, em Campinas, o nosso centro de distribuição de peças na América do Sul. Mantivemos o investimento na época da crise, porque acreditamos no Brasil, acreditamos no produtor e vamos continuar investindo. Então, com essa crise agora amenizando, nos dá muito ânimo de continuar. Excelente. Cumprimentos pelo trabalho e sucesso para você. Muito obrigado. Watson, que está aqui comigo, ele é o presidente da John Deere no Brasil. Ele está morando aqui no Brasil há 2 anos já, em Porto Alegre. E how do you feel about getting this award? Very much honored to be here this evening to receive this great honor and recognition for John Deere in the state of Rio Grande do Sul. You know, John Deere is a company of over 170-year history in producing agricultural machinery around the world. And almost 30 years here in Rio Grande do Sul. And over those past 30 years, we've been making several investments to support the growth of agriculture, primarily in the country of Brazil. So we are very pleased to be a part of this and honored to be recognized for the investments and the growth that we see here in Brazil. I moved to Brazil in July of 2007 and have been traveling not only within the country of Brazil but also throughout America Latina, as I do have responsibility for the countries of Argentina all the way to Mexico. So I spend weekends and very few time here, but I'm very much enjoying my time in Brazil. The people are wonderful and very warm and welcoming. And so it's been a pleasure for me coming here to be a part of this country. Are you proud today in this event, the one of the most important events here in Rio Grande do Sul? Very much proud of it, and to be able to receive this award and accept this award on behalf of our company, it's very much an honor for me to be able to be present, primarily as an American, being in Brazil, so have that opportunity to be recognized for our achievements and our investments here in this country. So no, it's very much a rewarding experience for me. Okay, it's nice to have you here. Thank you very much. Muito obrigado.